Bem-vindos ao Centro de Informação. Como o mapa funciona? Nesse vídeo, vamos te ensinar como usar o mapa no aplicativo da Uber. Você pode se perguntar: agora é uma boa hora para começar a dirigir? Ou quais bairros eu devo ir? Vamos começar! Quando você abrir o mapa no aplicativo, você vai ver o mapa e algumas cores. A área cinza mostra onde as demandas por viagens são maiores. Você pode ir até essa área para aumentar as suas chances de receber uma solicitação de viagem. Para chegar até lá, basta clicar na área que o aplicativo vai te mostrar o melhor caminho a seguir. Enquanto estiver dirigindo, você pode ver áreas vermelhas ou laranjas na tela. Essas áreas estão com preço dinâmico devido à alta demanda de viagens e pouca oferta de veículos. O valor que você vê no app é o valor aproximado que será adicionado na sua próxima viagem dentro daquela área. Essas ofertas ajudam a aumentar os seus ganhos. Fique de olho! Os preços são atualizados constantemente. A área azul mostra que existe uma promoção ativa naquela área. Turbo Mais é uma promoção que paga a mais por viagens dentro daquela área por determinado período de tempo. Clique na seção de oportunidades no aplicativo para ver se você está apto para o Turbo Mais naquela semana. Inscreva-se e veja as próximas promoções em azul quando estiverem ativas. É assim que o mapa funciona. Agora você pode usar para encontrar viagens e ganhos extras. Assista mais vídeos do Centro de Informação aqui no aplicativo ou nos links na descrição.